Tirolesa, arvorismo, boia cross. E plá, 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 hein? Tem que pagar a entrada aí, ó. R$5. Tá com R$5 trocado aí? Alguém aí? Corredeira do rio aí. Cachoeira é monstro, hein, velho? Cachoeira realmente topzera, hein? Cachoeira dos Pretos aqui em Joanópolis. Se liga nessa queda d'água, pai. 150 metros de queda. Cachoeira monstra, mano. Tem uma trilha aqui, ó, que você consegue ter uma vista mais de perto lá da cachoeira lá, ó. Mas tem um alerta ali, né? Ataque de abelha. Mas só conta em risco. É, a madame resolveu descansar aí, né, madame? Cansou de andar? Estamos aqui na estrutura aqui da Cachoeira dos Pretos. É um complexo bem legal. Bacana, recomendo, hein? Vários locais aqui para tirar foto. Queda d'água de mais de 150 metros. Sistema de hidromassagem grátis. Rio Piracicaba, instância turística de Joanópolis. Estamos chegando aqui no pé da cachoeira. Bem movimentado aqui, né? De um lado e do outro, bastante gente. Você quer? Não quer não? Tem estrutura bacana aqui, né? Então dá pra você vir de carro direto pra cá e ficar por aqui de boa. Casa do Lobisomem. Vamos lá na Casa do Lobisomem. A Lu já quer comprar uns tapetinhos, quinquilharia. Casa do Lobisomem, moço. Cadê o lobisomem? Tá aí não, ó. Hoje não tá aí não, lobisomem. Agora vamos pro topo da cachoeira. Felipe Heleno tá aqui na frente. Joelu. Acabado. Crispim Tonteira. Bora dar uns timbu. Rafinha. Bora, hein? Fui. Olha a vista daqui, velho. Cachoeira monstro. Bora, hein? Cuidado com as ganhas aí, viu? Se misturar vai dar trabalho. Aí, Cabado, só de jipe ou de trator mesmo pra subir aqui, hein? Olha a pirambeira, pai. Você é louco, cachoeira? A garrafa de água de alguém foi embora aí, hein? Subidinha aqui, vai. Vai subir lá também. Então, vamos subir lá também, é uma pirambeira, velho. Ah, nós vamos passar lá naquele postezinho lá, velho. Aí, não desengata esse negócio não, hein? Por isso é 1h30 de passeio, né? Meia hora pra subir, meia hora pra descer e meia hora lá curtindo a cachoeira. Aí sim, ó o bicho, velho. Você tá doido? Fazer igual o cara lá. Que loucura, velho. Que loucura. Essa aqui é uma das vistas, a primeira vista que eu chego aqui no passeio de trator. Nossa galerinha ficou ali em cima. A gente vai no primeiro mirante aqui. Uma mini trilha aqui de uns 300 metros. A gente vê a queda d'água aqui de cima, hein? Bora lá. A vista daqui de cima é incrível, né? Você tem um visual bem diferente.
Mas você não consegue ver a queda d'água, que é a saída da queda d'água. Até por segurança, colocaram uma grade aqui, ó, que impede a chegada aqui da galera. Então você tem essa vista da cascata, mas você não consegue chegar ali naquele paredão, por exemplo. Eu que já estou acostumado a em trilhas, cachoeiras, chegaria ali, mas por segurança acaba não sendo permitida a chegada lá. Então, o visual aqui do topo da cachoeira. A gente deixou os carros lá, ó, numa infraestrutura da parte de baixo da cachoeira e subimos de trator até aqui, ó. A gente está hospedado a cerca de 3 km da cachoeira. Vou tentar mostrar onde que a gente está hospedado. Lá do outro lado lá, uma infra bem legal, a gente tem uma vista de frente da cachoeira. A gente está hospedado aqui, ó. Nós estamos aqui na segunda casa aqui, ó. Embaixo o sobradinho e em cima a casa grande lá. Olha a distância. A gente veio até aqui, ó, no centro de apoio aqui da cachoeira, que é um centro comercial. Aqui embaixo. Antes ali tem a cachoeira do Vale, Cachoeira Encantado. E aqui é o ponto mais alto aqui, onde a gente tem o início da queda d'água aqui, ó. Mas por segurança tem uma grade de proteção aqui que não deixa o visitante chegar muito próximo ali da queda. Mas é uma vista incrível, vale a pena, hein? Essa é uma vista da segunda queda da cachoeira ou cascata dos Pretos em Joanópolis. Muito bacana. Agora a gente vai ali em cima num poço, numa área de banho. A gente teve no mirante ali embaixo, onde você tem uma vista, né, da parte de queda da cachoeira, da parte maior. Aqui a gente está fazendo uma trilha aqui contornando para ter essa visão paradise. Fui. Então, um outro ponto de vista, né? A gente esteve naquele mirante lá embaixo há pouco. Essa é a terceira queda aqui da cascata, ou Cachoeira dos Pretos, em Joanópolis. Muito top, hein? Aqui você tem áreas de banho. Essa aqui é uma delas. Aqui também dá para tomar um banho, aqui de boa, com segurança. Muito legal, né? Visual incrível aqui da terceira queda. Tomei uns banho massa aqui, realmente rejuvenescedor. Valeu a pena esse rolê. Estamos aqui na cascata ou Cachoeira dos Pretos, aqui em Joanópolis. Fechando aqui na terceira queda, agora vamos voltar a segunda, a primeira e voltar lá para o centro de apoio aqui do parque. Que é muito bacana, hein? Recomendo esse rolê, hein? Top! Estamos deixando aqui a terceira queda. Muito top o rolê, hein? O último dos moicanos. Vamos fazer a trilha de volta aí, hein? Que passeio top, mano. Tá aí, ó. Terceira e última queda, uma área própria para banho. Então eu aproveitei bastante para fazer isso aí, ó. Rejuvenescedor. Valeu muito a pena ter vindo aqui. Muito a pena ter vindo aqui. Vista bem legal também. Naquele mirante a gente tem uma vista bacana aqui também dessa segunda queda. Lá de fundo os morros, ó, com os pés de bife, olha a altura que a gente tá, pai. Alto pra porra aqui, velho. Agora vamos voltar aqui pro nosso trenzinho trator que trouxe a gente aqui, hein. Rolê incrível, top demais, velho. Vale a pena, a gente pagou R$25 para fazer essa subida aqui.
valeu muito a pena, hein? Top. Então vamos pegar o trenzinho de volta aí. O município de Joanópolis, ele é muito grande aqui. Ele faz divisa com o São Francisco Xavier. Francisco Xavier. Então, o que acontece? Aqui, caída para Joanópolis, a nascente da cachoeira, ela cai tudo no rio aí. É milhões de nascentes, entendeu? Entendeu? Daí que gera a cachoeira. Porque aqui é uma parte muito alta, então você fala, pô, da onde vem essa água? Aqui nós estamos a 200 metros de altura, 150, a cachoeira tem o quê? 150 e pouco, 158. É só ela ali. O primeira queda, né? É, e dali no total dá 360. 360, então. Ela é a maior do estado. A maior cachoeira do estado? É. Então o que acontece é muitas nascentes para gerar tudo isso aí, né? Então aqui para nós, aqui, que a caída aqui, que é o município, deve dar acho que umas 50 mil hectares, né? Terra. Sim. Depois já. Pô, nós tá em São José dos Campos, aqui 80 quilômetros aqui, ó. Em linha reta. 80 km em linha reta aqui? São José tá aqui, ó. São Francisco, Deixa eu ver. 28, 30. Sim. Monteiro Lobato, top, hein? Campos do Jordão. Tá tudo próximo aqui. Agora vamos descer aqui. Chega no visual, no vale, pra descer. E sim, ainda comprou essa casinha aí pra você morar na beira da estrada? Comprei. Ah, feliz! Queria ver você viver aí, só com esses ovinhos de galinha aí. Sei não, viu, se você ia viver aí, viu? Ó, quero saber só quem vai ganhar aí pra me enfrentar, hein? Seria 4 km descendo na cachoeira abaixo. Tipo... Está top, hein? No alto da montanha, hein? ...360 graus, hein? Visão top daqui também. O lugar é muito bonito. Tô contornando aqui, dando a volta. Daqui a pouquinho eu vou voltar lá pra casa. Foi. Mano, essa casa também é top, hein, mano. A gente não gosta não, Fraga. Não, tá certo. Olha o visu, mano. Olha o visu dessa porra, velho. Você tá doido, cachoeira. Aos 360. Eu vou fazer o 360 da casa mais alta do rolê, velho. Vixe. Coragem, hein? Ó. Deixa eu mostrar onde ele tá balançando. Ó. Ai, não, eu... Agora. Montanha no arranha-céus. Só o pôr do sol já se indo, hein? Olha a altitude, pai. Nós estamos saindo aqui de Joanópolis. Nós vamos passar nessa parte aqui, Dilson. Vamos passar nas fábricas aqui de queijo lá de Sínios. Tirar foto com os lobisomens. E fábrica de guarda. Agora vamos embora para São Paulo.